eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through. If you believe it's true, baby, won't you let the light shine through for you. E aí, rapaziada, trazendo mais um vídeo pra vocês aí, ó, que o pessoal tá me cobrando aí. O pessoal pergunta pra mim: Pablo, como você desmonta as molduras do seu carro, essas coisas? Até o carro não tem rangido e moldura, essas coisas. Eu vou mostrar pra vocês como eliminar essas rangidos, dessas molduras de plástico, aqueles acabamento de porta que fica rangindo com o tempo. Você pega nele, ele range. Você anda com o carro, aquelas molduras do ar-condicionado ali range. Moldura do som range. Eu vou estar mostrando para vocês como eliminar aquele rangido, fechou? E aí, rapaziada, vocês não são inscritos no canal aí, ó, se inscreva no canal, deixa aquele joinha, aciona o sininho para receber notificação, compartilha esse vídeo, valeu, bora pro vídeo. E aí, rapaziada, aqui eu vou mostrar para você, tá vendo o puxador da porta, ó, ó, só de você relar nele, ó, tá vendo, ele range, tá vendo? Essas molduras aqui, geralmente na parte da manhã, elas rangem também. Essas molduras aqui, ó. A minha já não tá rangendo porque eu dei uma lubrificada nela. Mas pra você tirar essa aqui, é o seguinte. Você vem e destrava essa aqui, ó. Essa daqui é só puxada, ela destrava, tá vendo, ó? Destrava ela, tirou essa fora, você vem e puxa essa. O que que nós vai estar usando? Eu vou estar usando vaselina e spray em vaselina. O spray em vaselina serve para aqueles lugares que você não alcança com pincel. Aí eu tô dando uma limpada no carro agora, vou estar mostrando pra vocês. Esse lado que eu já fiz, tá vendo? Você pode mexer, ó. Nem faz barulho, ó. Tá vendo? Esse lado eu já fiz. Aí eu vou estar mostrando pra vocês. Às vezes tem aqueles cantinhos que você não consegue alcançar com pincel, você vem e faz com a vaselina em spray. Muito rangido aqui, ó. Tá vendo aqui em cima que eu coloquei uma borrachinha aqui em cima aqui, ó. Essa pecinha aqui fica encostada em cima do velocímetro, ela dá rangido também. Onde eu coloquei a borrachinha ali pra tirar. Aí eu vou estar mostrando pra vocês aqui na porta como é que vai ficar, certo? Aí, rapaziada, eu posicionei a câmera, não sei se vai ficar legal pra vocês, ó. Vou pegar uma chavinha de fenda. Vou vir aqui tirar essa moldura aqui, ó, certo? Essa moldura aqui, ó, vou pegar a vaselina aqui, ó. Vou passar a vaselina em volta dela, tá vendo? Onde ela encosta, tá vendo? Pode passar bastante vaselina, depois é só limpar, certo? Ó, vou dar uma boa lubrificada com vaselina aqui, tá vendo? Nas travas, aquela trava também, eu vou passar, ó, tá vendo? Ó, certo? Agora eu vou vir encaixar ela aqui, ó, tá vendo? Encaixei, vou vir passar um pano, ó, pra limpar, pode ver, ó. Cadê o rangido dela, tá vendo? Ó, vocês viram aí no começo do vídeo aí, ó, tá vendo? No painel aqui, a vez, o painel dá uma rangidinha nesse canto. Você vem com essa vaselina aqui, ó. Você vem e introduz por aqui, ó. Com vaselina em spray, tá vendo? Às vezes essas molduras do banco aqui também é danada a rangir. Você vem e lubrifica ela também e lubrifica os carrinhos do banco, certo? Aí aqui, ó, vou mostrar pra vocês. Aqui, ó. Vou pegar aqui pra vocês. Aqui, ó, essa moldura aqui, como o painel fica muito exposto ao sol, ela range muito. Vem aqui, ó, com o pincelzinho aqui, ó, ó, faço vaselina em volta aqui, tá vendo, ó, tá vendo, ó, faço vaselina em volta aqui tudo, ó, depois pego aqui, ó, vem encaixa de volta, ó, tá vendo, vem só limpar, certo? Aí, ó, pode ver, ó, o rangido já acaba. Essas molduras do sol, a mesma coisa, tá vendo? Fica rangido, você tira, desencaixa esse arinho, faz a mesma coisa, desencaixa aqui. Todo que for parte plástica do carro ficar rangindo, dá pra vocês fazer isso aí, entendeu? Como eu já fiz, eu sempre mantenho fazendo isso aí, eu faço às vezes cada 3, 4 meses eu faço isso aí, certo? Cada 3, 4 meses eu faço isso aí no meu carro. Quando eu vejo que começa a rangir, eu já pego e faço. Porque essas peças em sol, ela delata
Quando esquenta, ela delata, quando esfria, ela volta. Ela delata o plástico também. Então é uma coisa que ela sempre fica se movimentando, por isso que ela range. Aí você mantendo ela lubrificada, ela para com esse rangido. Aí agora aqui, eu vou acabar de fazer um restante do carro. Vocês viram aí na porta aqui com o barulho que tava, parou o barulho, ó. Aí eu vou estar fazendo isso aqui no restante do carro. Eu só passei para tirar essa dúvida de vocês, né, que o pessoal me cobra direto, certo? Aí rapaziada, no próximo vídeo eu vou estar mostrando para vocês aí como eliminar o rangido das portas do carro, certo? Aquela rangido que tem nas borrachas de porta do carro, vou mostrar para vocês. Igual um vídeo passado que eu tinha postado, que esses carros é danado a rangir nessa borracha aqui. Eu vou estar mostrando para vocês como eliminar esse rangido. E eliminar o rangido do forro aqui também. Do forro que fica rangindo aqui. Você pode ver que ele tá até arrancando a tinta, ó. Tá vendo, ó? Eu vou estar mostrando para vocês. Se vocês gostaram do vídeo aí, ó, já deixa aquele joinha, valeu? Aquele abraço.